O evento de hoje aqui na AFIA, Faculdade de Ciências Médicas da Paraíba, é a abertura oficial do nosso semestre. Estamos recebendo com o maior carinho todos os alunos, em especial aqueles do primeiro período que estão chegando e aqueles transferidos. Vamos ter uma palestra linda e, em seguida, nós vamos fazer uma premiação a alguns alunos. Durante todo o dia, os alunos também terão a oportunidade de conhecer uma nova faculdade, né? Nós reformamos a nossa instituição com o maior carinho. Então, é um dia de alegria, é um dia de recepcionar nossos estudantes novamente. A gente vai falar um pouco sobre a ansiedade, sobre os desafios que os alunos enfrentam na jornada deles, ao longo de todo o curso e futuramente também quando eles se formam. A ansiedade, as expectativas que eles criam e como lidar com tudo isso durante todo esse tempo. Hoje nós tivemos a oportunidade e a alegria de iniciar o semestre premiando os nossos alunos destaques acadêmicos do semestre 2023.2. São os alunos que obtiveram um excepcional desempenho acadêmico no semestre passado. Esse excepcional desempenho acadêmico se relaciona ao rendimento escolar do aluno, mas também à participação nas várias ofertas acadêmicas que a faculdade oferece para nossos alunos. Sempre um momento gratificante, né? Receber um prêmio que simboliza o esforço do período passado, né? Então já dá inclusive força para começar um novo período. Então é muito bom receber e ser homenageado, mas sempre lembrando também que todos os alunos merecem, também estão premiados por estar aqui, por conseguir vencer as batalhas do dia a dia, né? E seguir para mais um período. Ai, tá muito feliz, muito realizado para mim, vai ser meu último ano. Uma felicidade tão grande, uma gratidão também. Estamos muito felizes com esse retorno de vocês para a AFIA Paraíba. Que o semestre 2024.1 seja um semestre muito abençoado, de muito conhecimento, de muita luz, de muitas práticas e de muito conhecimento. Esse é um momento em que nós damos as boas-vindas aos nossos alunos e iniciamos com eles uma jornada acadêmica repleta de desafios, mas também de muito crescimento, de muito conhecimento. E nós da coordenação estamos portas abertas, estamos sempre disponíveis para apoiá-los nesse tempo, nesse caminho, sempre que for necessário.